Tim, bora uma trollagem braba? É, geralmente já mostra com a trollagem. É, imitando. Claudinho, uma mulher de peruca. Miserável. Confia que vai ser brabo. Ah, Cleitinho, preciso que você guarde as roupas. Ai, engraçadinho você, seu sem vergonha. Se você não parar, a chinela vai cantar. Ovo de um treco. Ó, mãe de vocês tem razão. Vocês para que eu tô tentando ver o jogo. Joinha de pai. Mãe, socorro, era trollagens. Eu sou o cara da Matrix. Isso não é uma falha da Matrix. Que barulho todo é esse? Estão se mirando! Misericórdia! Pois é! Meu plano de oração funcionou! Obrigado, vó Matrix! Tudo em nome da oração? Oremos demais!